Caralho, quanto tempo ela não consigo pôr nenhum. Mano, mais granada não, velho. Tenho de testar hoje algumas armas que eu vou voltar. E umas colunas fadas. É assim. Estelas hoje. Não aparece. Não, o cara é pesado. Ou não. Ultimate. Cara, ele tá querendo vazar, velho. Acho que o cheiro nem era pra mim, mas beleza. Sim, começamos bem. Tem que vazar. Nice. Já tá indo. Acho que o meu está um pouquinho muito alto, mas assim. Deixa eu ignorar esse fato. Vamos chamar isso aqui. Antes que eu mesmo fique surdo. Melhor pra mim, então. Você passar na mesma lane que o cara já tá mirando, velho. Que era pro teammate, velho. Foda. É, cara. Aí é foda, que vai vir pra mim. Já. Isso, acho bom. Como testa a Vumina? Canal tá nos mil spawns ainda. Tem algumas armas pra testar antes, mas quem sabe depois. Deathmatch. Retiro. Como é que você tá, Zash? Cara, velho. Mas por que desse pulso que você está usando? Fora da vez desesperado, se não me engano. Seguinte. Ok. Mas dá pra mim não, velho. Quase. Já tinha que aparecer. É, assim mesmo. Passando aqui pra só pra mim de comes e bebes. Engraçado, né?
O desgraçado não quis ir de comes e bebes. Teve vídeo sobre a Jotun? Sim, ontem. Até papai eles comentou. Eu quero muito ver o Super que essa arma aqui vai voltar a ver. Quero ver a merda que eles vão fazer com o pulso. De alguma forma. O cara foi derretido, velho. Aí é sacanagem. E a Fel de boa? Como é que você tá, Vic? Tirando. Se você vai ficar aí ou não. Jesus Cristo, tem muito cara. Você tinha matado. Pensei que tinha matado. Virar muita mensagem. Ai, meu Deus do céu, pesado. Imagina se posso voltar com um alvo na mira. Alvo na mira impulso, velho. Nem sei como é que iria funcionar. Isso de boa. Ah lá o cara, velho. Gastou demais comigo. Para de mirar em mim, velho. Mas esse pedaço continua muito bom, velho. Foda que eu queria ter com kill clip, velho. Queria ver. Qual a God da brisa de outono? Cara, tem vídeo no canal, velho. God de cabeça não vou lembrar. Criminalmente bom expulso, velho. Tem uma dessa com casca-cabeça e alvo movimento. É boa? Sim, mas que a do mortal ou desesperado é melhor. A partida foi boa, velho.